Olá, survival do YouTube e de outras plataformas, aqui é o Geek Max para mais uma gameplay de Dead Space 3, né? Após finalizar o Dead Space Remake aí, né? Que eu tava na fissura. Vamos retornar aqui para o desfecho dessa saga, né? E pelo visto tô na merda aí, cara. Ó, o meu rig tá no vermelho, laranjinha aí. Carregar aqui, lock and load, né? Delay. Opa, pera aí, calma. Eita, esqueci aqui que o no Dead Space corre no R3. Opa, vamos lá. Melhoria de armas. Tacar o kit médico grande, mano. Oxe, agora. Robozinho. Tá nicando lugar aqui, hein? Eita. E o lugar é pra cá aqui, ó. Vamos ver aqui as missões, né? Que eu tô meio desatualizado. Biologia. Pode. De novo? Acho que eu tenho que ir para. É. Tem que repetir essa parte de novo. É bronca, velho. Porra. Vem cá, vem. Será que eu consigo fazer um combo aqui? Boa, não deu não. Pera aí, deixa eu dar ela aqui. There's nasty growth everywhere in here. It's blocking some of the doorways. Is it organic? It says here there's a sterilization system that can destroy organic matter in case of a containment breach. I'll check it out. Ó, pra aí, que merda. De novo, tá vivo ainda, mano. Toma aí, ó. Morre, peste. Vou ter que liberar o ácido aqui de novo. Fazer aquela mesma resenha. Que não salvou direito aqui, hein. Liberar o gás. Opa. Tem que entrar nessa sala aqui. Que tem uns sluggers, né? Slug cachorrão. Vou regar mais um pente. Eu lembro que tem algum item aqui em cima. Carregar logo tudo aqui. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Vem, vem. Boa, boa. Pera aí, mano. Vem. Isso. Tem mais outro aqui, velho. Caralho, cadê? Pô, mano. Tchau. Receba. Vai dar treta aqui, hein? Tinha um item. Tem algum canto aqui? Tinha. É, rapaz, espera aí. Eu vou dar de 50. Vem, vem. Ô, velho. Começa assim a gameplay, mano. Velho, aí é bronca, mano. Cara, tenha passado essa parte, mano.
Ai, ai, faz cachorrinho. Vamos lá, cachorrão. Cadê a filha da besta fera aqui, hein? Olha lá. Voltou com ácido. Um pouco eu vou comer essa de vocês agora, vem. Volta aí, ó. Linho em um aqui. Pronto. Sem perder sangue. Opa. Pronto. Carreguei. Poxa, eu vou usar deboleador, velho. Boleador de plasma. Vem cá, vem. Vem, vem. Vem. Boa. Isso. Vai, vai, vai. Pô, mano. É isso, eu tô pegando os controles, velho. Mas vacilo meu mesmo. Vamos lá de novo nessa porcaria. Literalmente Dead Space. Olha lá, espera. Pô, pera aí. Bora, bora, bora. Vem, cadê o outro? Olha só! O peixinho tá aqui do lado, ó. Sim, cadê meu? Cadê o outro cachorrinho? Olha lá, munição. Vem cá, seu safado. Vem cá, seu cachorro sapo gururu. Tá, tá. 50. 50. Toma aí, ó. Boa. Pera aí, vem cá, vem. Vem. Carrega, carrega, carrega. Pra garantir, né? Onde é que eu... Ah, é aqui, ó. Cadê o outro? Já peguei já tudo já. Ah, já tô com energia aqui. Está valendo aqui, né? Me ferrei pra passar. Levei uma surra praticamente. Porra! Vai! Sai, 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 demônio! Ó, pra aí, quase que eu me lasco de novo. Opa! Mano! Pera, um pedaço de carne do bicho aí. Iniciando serialization sequence. Queima. Olha a armadura do Ice aqui.
Tá com nó de energia aí. Bora, libera. E ficar atento aqui, mano. Calma lá, encheu sangue. Primeiro aqui na terminal. Ficar preparado aqui, né? Primeiramente, kit médico pequeno, é o que tem, né? Encheu o sangue aí pra... pelo menos um amarelo aí. Uma besteirinha pra... Vamos ver, vamos modificar nossas armas aqui. Recarga mais de dano, qual o novo que tem aqui? Veio um bem forte aqui. 2 recarga mais pente. Recarga mais taxa de disparo. Qual que tem mais velocidade? Ferramenta superior. Recarga mais pente é melhor. Bem que tem um de ouro aqui também, né? Qual foi o mais novo? Pronto, esse primeiro aqui é bom, hein? Pronto, até mais munição aí. Agora vamos seguir, né? De novo. De novo, mano. De novo. Estudo de biologia. Nossa, um corpo aí. Ixi, eu lembro que eu me ferrei nessa parte aqui, véi. E tem pra você colocar os robozinhos. Dr. Earl Serrano, status update. I now realize why the alien machine was rejecting our codex. The instructions were being espalhar logo aqui, hein? We found a new specimen today. An intact specimen. Como eu já escutei esse áudio. Pô, velho. Não, guarda, morre, morre. Morre, morreu. Agora. Agora morreu, né? Rapaz, eu não vou querer que esses artefatos alienígenas pressione pra ver. Ah, essa aqui eu já tinha lido lá. Falando sobre os necromorfos. Quero sangue, mano. Quero isso aqui, não. Vamos lá, espalhar o robôzinho. Antes dava pra colocar 2 aqui, hein? Poxa, velho.
Deixa quieto. Deixa quieto que o bicho vai pegar agora. Vai pegar ele com força, viu? Lá vem outro. No... Opa! Opa! Sai de cima! Pô, ainda me pegou, velho. Frente. Eu já tinha passado essa parte já, velho. O ruim é isso. Tem que enfrentar outro guarda. Vai lá. Sim, beleza. Ah, lembrei que eu tô gravando agora com headset novo, né? Antes tava com o fone de ouvido. As instruções estavam sendo garbled pelo segundo set de DNA, a aberração. We found a new specimen. Tá. And intact. Completely pristine. And I'm hoping that this is the breakthrough we were looking for. Morre. Isso aí. Aqui corre, tô... tem que lembrar isso, hein. Carregar logo tudo. Vai vir bicho daqui. Vem cá, vem. Saiam daqui. Vai, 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 vai. Nossa, vai, carai. Pô, morri, mano. Pra que eu faço? Ah. Vai, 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 vai. Resource collector online. This is very awkward, you know. Waking up with you touching me every time. Pô, nada pra ajudar aqui, vem. E tem outro aqui, ó. Ué, agora dá pra usar dois, ó. Pelo menos eu me livro de dois desse bicho aí. Fico só com um aí. Pô, de novo. Acho que só um deu, dá, né? Isso, tungstênio aí. Estase de sobra. Artefato alienígena. Vamos lá. Vai, Tom. Vem cá, tu também. Opa. Porra! De sangue, mano.
um bicho vindo aqui ainda mais. Cadê? Vem, vem. Que merda, hein? Toma aí, ó. Da sorte da nada, tô não deixando nem chegar perto. Não dá munição, sangue, velho. Será que esse é o último? E aqui volta correndo. Eu acho que matamos todos, né? Pronto, de novo. Eu vou aparecer um bicho e vou jogar nele, velho. Seguindo esse negócio. Vai, vai. Cadê o... Tem que estar aqui, ó. Esqueci. Pronto. Mandar vazar. Menos um. I'm sending it your way. Which piece is it? It's hard to tell from the cross section, but it doesn't look like anything I recognize. Okay, I'll get it prepped when it arrives. Pronto, missão, encheu o sangue agora. Cadê? Postar terminal. Terminal aqui pra cá. E preparadão, né? Vamos lá. Tomara que dê pra fabricar medkit. Caramba, mano. Nem robôzinho pra dar um help aí, véi. Posto de traje, será que dá pra upar traje aqui? Melhoria. Estabilização cinética. Aumento do dano de empalamento, 20%. Melhora o número de disparos em um. Que é a duração. Alcance a duração da estabilização. Rapaz. Já melhora o alcance em 2 pontos. Aumentar aqui a força no empalamento. Deixa eu... Só falta isso aqui. Duração. Eu acho que tá tudo ok, né? Eita porra. Poxa, melhor coisa que eu fiz, velho. Poxa, chega a encher o sangue todo aí. Dando upgrade na armadura. Vamos lá. E abaixo. Vamos lá. Segundo setor aqui de biologia. Carregar aqui. Ixi.
Olha os marcas aí, ó. Um dos marcas, né? Tem um bocado. Boa. Não. Nossa, mano. Foi um enxame aí, cara. Ainda bem que salvou. Caramba, velho. Vem, vem. Cadê vocês, hein? Opa. Bora. Pera aí. Carregar aqui. Vai, carrega. Carrega, vai. Pera aí que eu vou descer o meio em vocês aqui agora. Toma aí, ó. Que eu não vou confiar. O negócio é a velocidade de recarga, velho. Vai ver se fica vacilando aqui. Opa, tô chutando alguma coisinha aqui, hein? Tá pra cá, tá próximo. Deixa o canhão boleador aqui, hein? Isso é da paleontologia. I know you're out there, crawling around. You probably think I'm an overzealous crusader. I'm mindlessly following the whim of an angry god. It's an easy conclusion to draw, and I don't fault you for it, but you may be surprised to know that I'm a man of science, a man of fact and reason, cause and effect. And soon, you'll understand that I'm right about everything. Tá, Danik. Resource collector online. Pronto, temos três robôs aí. Caçando aí. Robô chato. Vixe, é por aqui, hein? E aí? Ah, tá. If I keep finding limbs lying around, I'm going to have to call the police. You're not running around shooting limbs off people, are you, sir? Setor de paleontologia, finalmente. Do recarga mais um dano. Isso aqui, hein? Chave do quartel, robô secador voltando, espera no terminal. Missão personal de que saquei. Cadê? Saquei o quartel da primeira centésima sexta. Sei lá. Esses quartos subterrâneos devem ter sido usados pela SCAF para alojar os homens e munições que protegeram os cientistas das instalações de pesquisa. O que eu não entendo é por que eles precisavam de proteção. Não há nenhuma evidência de necromorfos em nenhum dos registros que descobri. Para minha sorte, os soldados estavam bem armados. Após ter alguma espécie de armas valiosas por aqui. Coisa boa. Opa. Tem que usar aqui tungstênio. Pronto, desbloqueei. Vamos fazer a festa aqui, né? E essa missão fica pra onde, hein?
Tô me confundindo com o mapa do Dead Space aqui, parece que um de Doom, tá ligado? Você pode rastrear a missão. E eu não lembro se eu dava pra fazer a mesma coisa aqui. Opa, módulo explosivo. Interessante. Vamos lá, sem robô. Será que tem um terminal próximo? Tem. Size Division. Vamos lá, certa paleontologia aqui, não fomos nós, né? Ixi. Que danado é aquilo ali andando, hein? Ah, véi. Estoura logo esse bicho aqui, hein? Nossa. Vai, vai, sangue. Vai, essas pestinhas. Os estágios? Droga, mano. Parece que eu vou ter que ir na mãe do gato aqui, hein? Vixe, calma lá. Parece que eles não atacam se você. É, aqui não tá muito bom não. Deixa quieto. Opa. Calma lá. E esse elevador, hein? Ah, tem mais outra ali, ó. Ficar esperto aqui. Isso aqui, hein? Dr. Earl Serrano, status update. It is well known that the surface of all markers contain glyphs. No one is entirely sure what they mean, but they exist as a distinct language we attribute to the markers' creators. However, our deep dig teams are reporting the discovery of another set of glyphs, a new set. Found on the structures we've uncovered below the planet's icy crust. I've ordered several artifacts sent up for closer inspection. If this is what I think it is, it could change everything. Oh, Star, there's a key. Começou. Oh, não, não. Vai, vai. Nossa, de novo, não. Não, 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 não. Sai, sai, sai. Pô, é pegar sangue agora, velho. Caramba, mano. Parece que não é muito, muito jogo, não. Pera aí. Tem que me preparar pra isso aqui, né? Precisa ficar em... assim não, é isso aqui. Voltar aqui. Ixi. Parece que o jeito é ir pra lá... Não, dá... Peraí.
por aqui mesmo. Não tem. É só uma ida. É, quem manda jogar modo difícil, Max? Eu tô me ferrando aqui, velho. Olha o barulho deles. Fudeu. Vem, vem. Poxa, aqui é manha, viu? Vem cá, vem pra entrar, vem. Vem, bebê. Ai, caramba, susto do cara aí. Ah, consegue atravessar aí não, é? Ah, peguei a mãe de vocês agora. Agora eu vou brincar aqui com vocês, hein? Não, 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 não. Eu não apertei o elevador não, cacete. Volta. Desce lá que eu quero descer. Descer. Desceu o porradão nesses monstros safados aqui, hein? Olha lá. Deve ter um bocado pra cá. Nossa, pera aí, velho. Porra. Pega o sangue. Sai, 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 sai. Vai o sangue, mano. Suquete médico, vai, vai. O que tem mais dessa porra aí? Caramba, esse bicho tá correndo atrás de mim, velho. Só tem um. Não chama seus amiguinhos mais, não. Eu cheguei, eu fiquei tenso agora, velho. Para me limpei, né? Ou não. Tô chutando ele mais não. Tô chutando sussurro, né? Ainda. Pelo menos deixou estados aí. Vamos lá. Dr. Earl Serrano, status update. It is well known that the surface of all markers contain glyphs. No one is entirely sure what they mean, but they exist as a distinct line we attribute to the markers' creators. Scania. Our deep dig teams are reporting the discovery of another set of glyphs, a new set, found on the structures we've uncovered below the planet's icy crust. Beleza. I've ordered several artifacts sent up for closer inspection. This is what I think it could change everything. Ah, beleza. Escanear. Ah, tá. Eu tenho que deixar de um jeito que... Cadê o outro lado? Ué. Eu acho que eu entendi. Vou ter que usar estados, né? Tá, tá bom.
Isso aqui não gira, né? Estranho. Ah. Tem que sair modificando aqui. Se eu mover mais pra cá um pouquinho. Eu acho que agora vai, hein? Inclinado pra cá, 90 graus. Aí. Pronto. Vem cá, vem. Pronto. Tem quantos tem certeza para a antologia? 2 menos 1. Another one coming your way. Isaac, these slices, are you sure this is Rosetta? Only one way to find out. Let's keep going. Uhum. Simbora, Isaac. Valeu. O negócio tá pra cá, né? Mas... opa. Pô, não deu pra pegar não. Cadê essa pestinha, hein? Ah, o robôzinho chegou aí. A little trivia, Isaac, to put things in perspective. Fact. The original marker, the black marker found on Earth, predates the rise of mankind. Are you listening to this? Fact. The marker exerts a field of influence that guides and grows biological organisms, evolving them over time towards some greater purpose. You see where this is going? Yeah, tô vendo. Então nem aí, cara. Rapaz, ativar aqui, velho. Reopen gas supply valve to continue. Entendi. Opa, dano, mas penta, isso é bom. Abrir aqui a porta. Opa. Eu acho que é isso aqui que ele tava falando do gás, né? Derreter esses pés todinho aí. Será que deu certo? Pelo menos nosso robôzinho tá... vamos trazer algumas coisinhas. Módulo exclusivo, dano nos pentes, reactor, a gente pega mais dano. Ou foi 3 de recarga? Vamos lá aqui. Eu acho que disparo mais dano.
Recarga mais dano. Uma taxa de disparo, não? Cadê? 2 dano mais pente. Vamos aqui. Acho que é melhor ter a deck disso aqui, hein? Deixa esse disparo menos dano. Pente. Oh, terei muito. 2 dano mais pente aí. Vamos aqui. Pega mais pente e recarga. Cadê? 2 dano, uma recarga. Superior, né? Inferior. Vamos ver. Aqui tem 2. Muito bom, não. Joga mais dano. Por enquanto tá bom, hein? Voltaram os 3, ó. Então, pô, vamos lá. Deixa eu ver no inventário aqui. Eu ainda tenho 2 de tungstênio e algumas chaves. E um kit médico. Acho que precisa, não. Zou. Enchei logo o sangue todo, né? Deixa o verdão. Ixi. Meu irmão. Vem cá, vem. Nossa, mano. Sai, é um peixe. Aí é bronca, velho. Nossa. É, eu preciso de uma área maior. Tax. Laboratório de taxonomia? É, o jeito vai ser... E a baixadinha aqui, hein? Na manha. Tem um artefato aqui, vou ler. Ei, pessoal, Dr. Alexei, antes de tudo, sou um cientista. É nosso dever sermos ousados em nossos estudos
Por isso eu quis descongelar um espécime intacto. Tenho certeza que muitos vão debochar no acampamento, mas devo lembrar. Nossa, mano. Deixa eu ler, caramba. Cadê? Tenho certeza que muitos vão debochar no acampamento, mas devo lembrar. Meu colega, o soldado Freeman, se ofereceu como voluntário para manipular o espécime enquanto ficamos sem segurança na cabine de controle. Todos ficamos surpresos quando a espécie mostrou sinais vitais depois que se libertou da camada de gelo. Ninguém ficou mais surpreso depois que... Surpreso que o próprio soldado, quando esse apêndice que jamais tinha sido visto, saiu da carcaça descongelada e atravessou seu peito. Pode ter sido o fim para o soldado firme, mas tenho certeza que ele ficaria orgulhoso de saber o quanto esse dia foi importante para a ciência. Caramba. E eu sou bichão, eu tava lendo um negócio aqui, mano. Enquanto o bicho tá por aí, ó. Zanzando. Opa, calma aí. Fudeu. Nossa, já começou, véi. Caramba, é uma chatice esses caras, véi. Ai. Morre. É, véi. Matar o máximo desses caras possível. Vai, vai, vai. Corre, maluco. Corre, maluco. Corre. Corre. Corredor. Nossa, que pancadão. Pera aí. O primeiro que eu vou tacar ali é aquele ali, ó. Nossa. Venha, venha. Eita. Nossa, tem uma mosca aqui, mano. Sai, mosca. Nossa, que cagada. Isso. Ai, porra, da mosca tá vendo meu olho, mano. Vai, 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 pega o seu sangue, isso. Caramba, que mocha chata da porra, véi. Tá que pariu, bicho. Parece a mosca do... Daquele filme de MTV, mano. Enchendo saco aqui, hein. Querendo botar ovo na minha cabeça. Vamos escutar esse ar aqui. Status update. It appears that all the specimens share some common features that are quite surprising. Gills, along with what I presume are swim bladders and collapsible fins. This is quite improbable for a frozen wasteland, unless it was not always frozen. I now believe this planet was once a vast liquid ocean, and that a single sudden event caused a flash freeze, trapping everything in the ice. É, no caso aí, o planeta de gelo foi... Era de água e ficou congelado. Por algum motivo. Resource collector online. Sir,
You just woke me from the strangest dream. You were in it, but dead. Pô, esse é um... Daquele monstrão, tá ligado? O monstro da neve, dissecado aí. Dá lugar pra... Getting deja vu in a robotic brain is how singularities are created for shock point drives. I imagine it's what a sneeze feels like for humans. Esse lugar tá zoado. Cadê a Roseta, hein? You might note that I have wheels. Pô, tá próximo aí. Tá bem aqui perto. Menos um. Tem coisa aqui, ó. Ah. É o robô coletor. Pronto, menos um. Flesh usually this intense, or are you just on a diet of hard boiled eggs? Ah, esse robô é chato, hein, mano. Olha lá, todos aqueles catar aí de sobre os necromorfos, hein. Talvez já morto enterrado na neve, tem mais até falta aqui. Ah, esse é aquele do Soldado Freeman. Good Lord, do you smell that? Someone needs to change their diet. See a specialist. Vou terminar pra cá. Ah, aqui. Ah, é mesmo. Dá pra encher o sangue aqui, né? Não. Só sou melhoria. Recarga mais dano. Será que tem mais dois de recarga e dano? Vamos de um em um. Se eu for fabricar dois de recarga mais dano, dois de recarga mais pente pra ferramenta inferior, tá boa. Recarga pente. E o superior, vamos lá aqui. Dano. Taxa de disparo. Esse torre da cana mais carga de tempo de semicondutor, velho. Deixa quieto aí. Vamos pegar mais. Eu tô aqui pra finalizar aqui o estudo da paleontologia. Ixi, lá vamos descer de novo. Metro aí, mantenha o seu ID visível.
Carver. I'm in the barracks of the 163rd. I bet they had access to some pretty cool toys. Uns armas boas. Let's take a look around. Missão opcional, quartel. Vamos logo aqui, né? Ou não, peraí. Deixa eu ir logo na paleontologia. Finalizar lá. Ah, não, já coletei já. É, então vamos finalizar aqui a gameplay. Pera aí, deixa eu ver aqui. Objetivo. Só falta geologia, um pedaço. Então vamos saquear o quartel. E é isso, galera. Forte abraço do Geek Max. Até a próxima gameplay. Não esqueça de deixar curtida, comentário e se inscreverem pra quem não é inscrito. Pra não perder nenhuma notificação e ver eu me ferrar aqui, velho. Que dessa gameplay aqui, pra... retornando pra Dead Space 3 aqui, eu levei uma pizza, velho, dos necromorphos aí. E é isso, é um terrorzinho aí, né? Até mais, forte abraço do Geek Max e valeu!